Eloá, Gabriele, Giovana, Isabela. Para muita gente pode ser apenas um monte de papel, mas cada monte desse representa as obrigações de um conselheiro. O que para muita gente é uma fila de espera, apenas papéis. Para o Conselho Tutelar são famílias, são vidas à espera de uma vaga. Para se ter uma ideia, são mais de 500 processos apenas em busca de uma vaga. Olha, infelizmente a gente aqui no Conselho Tutelar nós atendemos, acolhemos a mãe que é a nossa obrigação, fazemos o ofício, encaminhamos para a secretaria, que é também nossa obrigação, mas com aquela falta de confiança que a vaga irá sair, né? A lei garante o direito à educação, mas aqui em Goiânia isso nunca aconteceu e não vem acontecendo, e eu acredito que vai demorar muito a acontecer se nós, tanto as famílias quanto o Conselho Tutelar, o Ministério Público, o Juizado da Infância e Juventude, a Defensoria Pública, não se unir para imputar as responsabilidades à Secretaria Municipal de Educação. E quais são as respostas ou a resposta que vocês recebem desses órgãos? Não tem vaga. E a nossa resposta é que nós sabemos, a gente quer uma solução, né, para a falta de vaga. Como é que poderia resolver esse problema? Então, segundo a secretaria, não tem funcionários, entendeu? E essa falta de funcionários acarreta na falta de vagas. Funcionaria, acho que acredito, chamando mais funcionários, colocando mais funcionários no CMEI, entendeu? Falta funcionário na merenda, falta professor, falta porteiro, falta tudo, segundo eles, né? E regularizando isso, acredito que vai normalizar a situação da falta de vaga. E são quantas crianças esperando em toda a Goiânia? Olha, eu acredito que ultrapassa as 10 mil. Né? O ano passado foi cerca de 8.500 crianças na fila de espera. Esse ano eu acredito que vai ultrapassar os 10 mil crianças na fila de espera. Né? Só no Conselho Tutelar tem cerca de 2 mil pedidos no Conselho Tutelar de Goiânia. 2 mil requisições. Próximo passo do Conselho Tutelar aqui da região norte de Goiânia? Próximo passo é continuar tentando, continuar cobrando, né? Porque, como você falou, são famílias, são vidas, são mães fora do emprego, são crianças com seus direitos sendo violados. E, assim, o que depender da gente, o que depender do Conselho Tutelar, a gente vai estar aqui para cobrar e para ficar no pé mesmo, tanto do secretário de Educação quanto do Ministério Público, né? Para eles estarem cobrando, estarem em cima mesmo da secretaria, para o direito das crianças serem garantidos.